amanhã. Sinto a mulher mais poderosa da face da terra. As conquistas e desafios das mulheres do século XXI. Estou voltando, eu sou carpinteira. Amanhã, 10h15 da noite, a Liga. Sempre reclama, sempre não diga que eu não. Eita! Caraca, terremoto! Ficou braço com a velha! Sugou turista! Sugou gostosa! Sugou cachorrinho! Caraca! Moleque, sugou a Skol! Sugou a Skol! Pô! Então sugou nós! Skol! Um por todos e todos por uma! Legal aqui! Vai, peixinho na brasa! Se for dirigir, não beba! Até nos momentos mais intensos, Rexonamen te protege mais que outros, mesmo após 48 horas. Rexonamen, a proteção duradoura que não te abandona. O novo Trident Sensations tem o sabor de morango e citros que você nunca provou antes. Mas olha só, você já deu carona ao seu personagem favorito? Ou correu de um vigia noturno? Com salto agulha? Em cima de um skate? Já ganhou um concurso de piercing? E virou hit de internet? Já foi salvo por músculos que realmente valessem a pena? Trident Sensations, morango e citros numa sensation impossível de explicar. Eu nunca imaginei que eu ia deixar a Horizontina. Eu nunca imaginei que eu ia morar numa das maiores cidades do mundo. Eu nunca imaginei que um dia eu conheceria o mundo todo. Muito menos que um dia o mundo todo me conheceria. Ainda mais com essa imagem linda em alta definição que a Sky tem. A maior quantidade de canais HD do Brasil. 4.4.11.11. Sky.com.br. Compare e mute já. Deixa o Sky fazer parte da sua vida. Dizem que quem vive nas nuvens é desligado. Não concordo. Eu vivo entre elas e tô sempre esperto, pois não posso errar. Dizem que responsável é quem é pé no chão. Eu vivo sem os pés no chão e faço tudo bem pensado. Já são mais de 11 mil saltos e recordes sem limites. Também dizem que quem tá feliz tá no céu. Ah, essa eu sou obrigado a concordar. Meu nome é Luigi Cani. Minha energia, TNT. Sucesso Sebrae, transformando histórias como a do meu xará, o Fernando, num sucesso. Dentro da sacola, o negócio eu tirei. Transformando madeira em novos piratas, sapos e reis. E com um grande amigo, tanta coisa eu inventei. A minha vida hoje virou festa, o meu negócio é fazer sucesso. Quer fazer sucesso? Sebrae é pra você. Dominado pelo tédio, um homem é desafiado a mudar o seu destino. Um convite inesperado que pode mudar sua vida para sempre. Uma história cheia de fantasia, comédia, ação, suspense e um final feliz. Terra TV. Assine agora e assista a milhares de filmes e lançamentos que só o Terra tem. Oi, amor. Desculpa o atraso. E aí, tudo bem? Não reparou em nada. O quê? Minhas havaianas novas. Ah, são lindas. Só isso? Chega aqui, me dá um beijinho rápido, repara que eu comprei havaianas novas. O que é que tá acontecendo, hein? Você não me ama mais, é isso? Não, pode falar. Ama! Por que você tá falando assim? Nada não, só pra você saber como é uma TPM. Que é o suco, esse aqui é ótimo. Garçom! Hotelsdecolar.com, o maior site de hotéis da América Latina. No Decolar.com, você pesquisa e reserva seu hotel em até 6 vezes sem juros. Confira! Ofertas arrasadoras de hotéis Decolar.com. Hotel Santiago 4 estrelas a partir de R$ 76,00. Hotel Lisboa 4 estrelas a partir de R$ 78,00. Hotel Buenos Aires 3 estrelas a partir de R$ 80,00. Decolar.com, o melhor preço para o seu hotel. Acesse já. Decolar.com. Se você gosta de filmes de ação, romance, documentários ou qualquer outro gênero, então você vai adorar o Netflix.
Assista filmes e séries ilimitados através da internet no seu computador. Ou na TV, através do seu videogame ou outros equipamentos. E o melhor, é instantâneo. Assista quantos filmes e séries de TV quiser por apenas R$15 por mês. Experimente já por um mês grátis. Tcharam! A Rochedo criou Ingênio. Graças ao seu cabo removível, seu prato vai do fogão ao forno e do forno à mesa, tudo em apenas um clique. Rochedo, inova seu jeito de cozinhar. Universidade Paulista, qualidade comprovada. Os cursos de bacharelado da saúde da Unip têm 100% de conceitos positivos no último Enademec. Odontologia, primeiro lugar no Brasil. Enfermagem, primeiro em São Paulo e quarto no país. No Enade anterior, a Unip ultrapassou 90% de sucesso. Veja mais destaques. Direito 100%, administração 100%, psicologia 94%, engenharia 91%. Agora você pode. Descontos especiais.